aqui no Café Vogue, que já é tradição todo ano, nós fazermos esse brinde e desejarmos assim, ó, pra vocês, pra todo mundo, um ano maravilhoso, que 2019 seja um ano leve, todo mundo bem mais leve, bem mais cheio de expectativas, bem mais cheio de esperança. Aliás, esse final de ano, eu decidi, exatamente, eu decidi que eu ia passar de verde no Natal e verde no Ano Novo. Porque eu tô cheia de esperança que as coisas têm que melhorarem, né? Que não pode existir nada pior pra, digamos, pra nós, população, do que já tem sido, né? Então agora só tem que ser pra melhor, pra melhor e pra melhor. De qualquer maneira, a gente vai conseguir isso. Neiva, tu escolhesse então o nosso Ano Novo, uma cheesecake. Porque o Ano Novo, eu acho assim, ó, como tem muita gente que tá em praia, tá em lugares assim mais leves, mas que quer coisa mais leve, não quer comer muita coisa muito pesada, uma cheesecake de amora é perfeito, bem geladinha, né? É perfeito pra comer como uma sobremesa, perfeito pra comer em qualquer evento, né? Eu acho que imagina assim, como é que não vai ser o Ano Novo da Neiva, com essas delícias aqui do Café Vogue. Sim, já tô planejando, delícias, né? O Natal vai ser na minha casa, né? Foi na minha casa, digamos, né? E o Ano Novo, que a gente vai passar na praia com todo mundo, toda a família. Então já foi planejado, assim, sabe? Digamos, mês de dezembro, todo se planejou como é que ia fazer o Ano Novo. Claro. Então, vai ser muito bom para nós todos. Então, ó, gente, finalizando então o programa de hoje, iniciando o ano, agora a gente quer agradecer de coração a companhia de vocês nesse ano que passou e dizer que durante o ano de 2019 a gente vai estar sempre se esforçando para preparar programas lindos para vocês, não é? Vamos, cardápios lindos aqui, gente, saborosos. Tudo que eu espero é assim que em 2019 a gente possa, sabe, dar um up, assim, dar uma incrementada nas coisas, né? É isso aí. E vamos, feliz ano novo. Feliz ano novo, gente. Saúde e felicidades pra todo mundo. Exatamente. Tudo que a gente precisa é saúde, paz, amor. Graças a Deus.